praticamente sem carboidrato. Você juntou com um gringo? Rude, será que o Rude faz deadlift? É uma competição saudável, mas é sério. Exato. Essa coisa eu vou arrancar a cabeça dele e vou colocar ali, ó. Faixa azul, mano. I'm trying to touch the states this time. 2021. Yeah, show him I can still rap though. Salve, salve galera do Integral TV, começando o videozão aqui pra vocês. Hoje sábado, dia de descanso de treino, mais uma hora de cardio. Praticamente sem carboidrato, apenas 60 gramas de aveia na primeira refeição. O Chris quer me matar, eu sei. Não, ele não quer me matar, ele quer que eu chegue extremamente seco e é isso que a gente vai fazer. Então hoje estamos aqui na Dragon's Lair. Os caras ali muito loucos, acho que querem jogar uns pesos pro alto ali. Tá uma converseira desde quando chegou aqui, vou não sei o que, vou te pegar no treino, vou não sei o que. Mano, não vi nada acontecer até agora. Então vamos ver, parece que eles vão fazer terra ali. Vamos ver, vê lá, Gui, o que eles vão aprontar. Você achar no Brasil essa ferramenta aí? Foam Roller. Foam Roller. F-O-A-M-R-O-L-L-E-R. Bem fácil. Qualquer site, acho que até na Centauro você consegue achar. Tá brincando? Tá brincando? Tá brincando? Vai fazer o que aí, irmão? Vale, príncipe de Cabo Verde. Hoje arrancarei tua cabeça. Ah, tá certo. Só vejo aqui, ó. Que cachorro que lata que vira lata? É o Pincher. O Rude Boy nós arrumamos um apelido, ele é o Pincher. Aquele cachorro que tá no portão, só falta esguelar pra matar. Na hora que abre o portão, fica assim, ó. Mamãe, eu que sou o Pincher, o cara que tá raspando a bunda aí? Expliquei isso aqui. Fala aí, por que você faz isso? Expliquei pro povo. Tô fazendo uma soltura aqui com o Foam. Hoje a gente vai fazer uns deadlifts. Hoje não teve como ele correr de mim. Hoje ele tentou correr de tudo quanto é jeito, mas hoje ele não correu. Mas pera. Eu não tô correndo de nada. Eu treinei 4 dias seguidos. Quanto dia você treinou? 4. Não. 3. 3 dias? 3 dias. Treinei 4. E você veio viajando quantos dias? 2 dias. Que 2? De Ohio. Ah, mas eu trabalhei no Ohio. Ah. Não, mas tá bom. Vamos fazer um preparativo. Tem que ser preparativo, você tá bom. Preparativo? Hora de rotina, mano. Rotina, tem desafio pra rotina? Ué, tem que segurar a onda, batata quente. Mas é meio terra. Oxi, não existe terra, é do chão. Terra é do chão. Eu nunca vi terra. Terra é da onde? Terra é do ar? Eu treinei terra. Terra é do ar. Eu nunca vi isso. Caralho, filho da puta! Os Estados Unidos são todos de choque. Caraca, mano. Sabe por que eu tô falando? Por que eu quero fazer meio terra? Porque eu treinei perna essa semana. Você treinou perna? Ah, esse negão, ele dá um jeito de sair. Mano, ele dá um jeito de sair do buraco. Eu treinei perna 2 dias. Escolhe o movimento. Pronto. I'm ready. Se eu falar que vou pra meio terra, a galera vai tirar o sarro. Vai dizer que eu tô dando migué. Vamos pra terra no chão então, foda-se. É isso. Galera, a gente vai fazer... Vamos ver se o Rude vai me encarar no desafio mesmo, né? Mas hoje eu vou fazer um pouquinho de uma soltura aqui com o Foam. Aqui é a academia do Flex. Eu acho muito legal essa parte de acessório. Pra você ver vários tipos de Foam. Pra você ir fazendo essa soltura da musculatura. No deadlift, você utiliza muito a musculatura do glúteo. E é uma musculatura, principalmente, a parte posterior é a minha parte encurtada. Então é uma parte que eu tenho dificuldade de soltar. Então antes de eu partir para os exercícios, principalmente para o deadlift, eu vou, faço bastante soltura com o foam roller. Tento fazer uma pré-ativação de glúteos para depois começar o treino de deadlifts.
E vamos ver se o Rude vai treinar mesmo hoje. Ô, posso te dar um. Posso te pedir uma parada? Sim. Por que você não faz uma soltura com o Rude já pra começar? Porque acho que ele nunca fez isso na vida. É, eu chamei ele, ele corre. Chamei ele, eu falei, você não vai fazer uma mobilidade? Não preciso. Não preciso. Falei. Tá brincando. Ok, tá brincando. Tá brincando. Eu gosto, eu tenho um problema no pescoço, porque da época que eu lutava jiu-jitsu, de tanto fazer exercícios pro pescoço, pra defender golpes, eu tenho o escaleno, uma parte da musculatura do meu pescoço é muito forte e a outra é muito fraca. Então eu tenho muita dor no pescoço, principalmente quando eu durmo muito mal. Então eu uso o foam até pra me ajudar nisso, soltar essa parte do pescoço, do trapézio, pra dar mais conforto na hora que eu for fazer o deadlift, porque é um movimento que você utiliza quase o corpo todo. Você utiliza as pernas, você utiliza eretores, você utiliza musculatura acessória. Então, eu conseguir soltar bem a musculatura vai ajudar eu a ter uma performance melhor nos exercícios que eu for fazer. Então, vou fazer um pouquinho aí pra vocês. Tô precisando, faz bem, ó. Sem zoeira, tipo. Esse tipo de movimento, mobilidade, é muito importante fazer antes do treino. Eu tô brincando com ele, crossfit, etc. Mas não, é algo que é muito necessário fazer. Assim, você vai aprendendo o músculo, não solta. Um dia o corpo fala, já não quer nada com você, pega a lesão. Eu tenho que começar a fazer, mas eu tô com fisioterapeuta. Todas as semanas eu estou a libertar, estou a fazer todo esse tipo de movimento, mas tenho que começar a preparar o treino, fazer isso mesmo. Moleque forte, né? Eu estava com mais, eu reduziu agora para fazer mais repetições. Eu já estava muito mais pesado, 22 anos. Paulista, 22 anos, disse que vai competir daqui a 7 semanas e é um moleque forte e trabalha aqui na academia do Flex. O menino trabalha aqui, né? Trabalha aqui, mano. Mano, tem o melhor sítio para treinar e fazer as atividades dele. Se está a preparar para a competição. Seven weeks out, yeah? Seven weeks out, yes sir, man. About to get it. It should be fun, dude. Wow. Big talk. Então, porra, tem que tudo. Trabalha aqui, treina aqui, se prepara aqui. Quem quer faz. Arruma desculpa e corre atrás do que quer. Aí, 22 anos sem desculpa, fazendo e cargas altas, intensidade. É bom ver isso. Ô Rafa, sabe o que os caras vão fazer ali? Qual que é a fita? Os caras estão se desafiando no terra, mano. Vai dar merda isso daí. Vai dar merda isso daí, Gui. Vamos ver, né, o que esses caras vão aprontar aí. Já tá na hora de resolver essa briguinha deles aí, né? Já faz tempo que tá parecendo dois pinchers. Dois pinchers latindo na cara dos caras. Vamos ver o que eles vão fazer. Enquanto isso, a gente faz uma horinha de card aqui. Uma hora você tá fazendo? Uma hora. E como é que tá os cards? Todos os dias? Qual é que é? Fazendo card todos os dias. É, eu não tô fazendo card de jejum, isso é interessante. Primeira preparação que o Chris mudou o cardio. Então eu tô fazendo ou no pós-treino ou antes da penúltima refeição. O que é diferente pra mim, porque eu tava acostumado a sempre fazer meu cardio em jejum. Mas eu tô gostando, eu acho que isso tá me ajudando a manter um pouco o meu peso. Talvez o cardio em jejum me desgastava um pouco a mais do que o necessário. Não sei, a gente vai saber o resultado depois que a gente finalizar a preparação, mas está sendo diferente, isso é um ponto diferente dessa preparação. E às vezes eu faço pós-treino, quando ele quer dar uma puxadinha a mais,
faço pós-treino, 30 minutinhos, e à noite, 45 minutinhos. Então tá sendo basicamente isso aí, a minha divisão de cardio. Todos os dias, quando é dia de descanso, uma hora de cardio direto, e quando é depois do treino, 30 minutos, quando é duas vezes no dia, é 30 minutos pós-treino e 45 minutos à noite. É engraçado que ele não tem uma regra assim, ó, faz todos os dias 30 minutos pós-treino e mais 45 minutos à noite. Não. De acordo com as atualizações que eu mando pra ele, ele fala, ó, nos próximos dois dias você vai fazer dois cardio. Nos próximos dois dias você vai fazer só um cardio. Ou então ele até tirou um cardio, me deixou totalmente sem cardio esses dias. Então, isso que é muito louco, né? O feedback dele, o feeling dele de, ó, faz cardio, ó, coloca carbo, ó, tira o carbo, ó. Isso é muito foda. Só o Chris tem isso aí. Ele tem um bagulho que é diferente de tudo, então eu apenas obedeço e faço tudo que ele manda. Então é isso aí. Uma horinha hoje. Quando eu vou treinar, fazer movimentos básicos que eu gosto com uma intensidade alta, relativamente alta pra mim, aí eu gosto de ficar pelo menos uns 20, 30 minutos fazendo a mobilidade, fazendo uma pré-ativação, porque eu consigo performar bem melhor. Além de, tipo, conseguir melhorar na hora do movimento, eu acabo tendo muito mais conforto. Todo mundo quando faz, a maioria das pessoas, quando faz agachamentos pesados ou faz deadlifts pesados, sente muita dor na lombar, porque às vezes você tá com essa parte posterior toda encurtada, você não solta e vai direto pro movimento. Então o que que acontece? Isso piora mais. Então, o que eu faço? Já dou um tempo ali de 20, 30 minutinhos, dou uma tensão, solto a musculatura, faço mobilidade, vejo se eu tô realmente bem, se tô com alguma dor, algum desconforto, para depois começar o movimento. Porque hoje eu tô aqui para fazer força. Vamos ver se o príncipe vai me acompanhar, né? Eu tô pronto. Já fez alguma vez? Ver isso! Vamos ver isso! Vou descobrir! Aí, olha aí! Ó, o cara é malongo que sei lá o quê. Já vai dar desculpa que ele é alto. Você já sabe que eu tô na desvantagem, né? Vamos! Já vai ter que ele é alto. Mano, gostoso essa porra. Você fica morrendo pra tirar o peso lá do deadlift. Colocar o peso. Se liga? Deixa o acessório. Chega aqui. Aí você tira o peso, coloca tranquilamente. Pit stop. Pit stop, exato. Eu falo, é um macaco. Você é um macaco. Macaco igual ao homem dos carros. Vamos ver até onde vai, sim. Oh! Rudy, será que o Rudy faz? Deadlift? Eu tô com medo, tô falando. Falei, você já faz isso? Você tem certeza? Aquela canela ali aguenta colocar peso ali, levantar? Rapaz, aquelas panturrilhas ali. Não vai explodir as panturras, não, Rudy? Será que vai começar a vazar o negócio? Vai. Ó, canela de óleo, canela de cachorro. Os caras não prestam. Pressionar lá. Isso aqui é um erro.
Igual o Rude gosta de terminar o movimento assim, ó, jogando lá pra trás. Porque você tem, você sente que você tá jogando mais pra lombar, você tá contraindo. Mas o deadlift você termina na hora que você consegue alinhar todos os seus eixos articulares. Ombro, quadril, joelho, tornozelo. Terminou o movimento. Você jogando isso aqui é prejudicial pra sua coluna. Então, é um vício que você realmente, assim, você acaba sentindo mais, mas não, eu não indico, entendeu? Eu não indico, isso é questão do meu trabalho. Assim, não falo, ah, é certo, é errado. Pra mim, eu tiro essa parte, exato. Porque num deslize, principalmente num deadlift, você acaba se machucando, assim, e pode ficar meses sem treinar. Você pode gerar uma hérnia ou até algum problema maior. Sorry, don't worry. It's a just white belt in the plates. Okay, no problem. No problem. I'll win sometime. It's okay. We find another partner. Two against one. No, two no, no, one. No. Two against one. You see? Dois contra um. Ó. Oh, os gringos já estão vindo até corrigir o Rude na hora do deadlift. Tá complicado. Detalhe. Ó, tira um monte. Peraí, mano. Não corrigiu nada. É modinha deles. Deixa o caralho. That's the models. Crossfitters. Bro, old school. Old school, you know it. Casaco, a conversa é outra. Os frangos querem mexer comigo. Os frangos querem mexer com o Rude Boy. Já juntou até com um gringo, ó. Já juntou com um gringo. Tá bom. Os caras estão em dupla. O Brandinho também deve estar do lado dele também. O Brandeão é o juiz. Fala disso aí, ó. Qual é a regra? Qual é a regra aí? Você e o Paulista. Lá. Ele tá falando de times, é? Teams. That's right, MC. Qual é a regra aqui? Conta aí. É. A gente coloca a primeira milha pro lado de dentro. Isso é questão de peso. Você vê que as anilhas de powerlift, elas são diferenciadas por cores. Vermelha 25 quilos, azul 20 quilos e tem a amarela 15, verde 10 quilos, branca 5 quilos. Então, para os juízes saberem qual o peso na hora que o cara for fazer um movimento e tiver 7 placas, muitas vezes ele não vai saber. Muitas vezes não vão ter as anilhas coloridas, vão ter as anilhas comuns, de ferro mesmo. Então a primeira tem que estar virada para fora para o juiz ver se, quantos quilos são. Porque, tipo, ó, a primeira está virada para fora, 25 quilos. Se a gente colocar 4 placas, vão ter o quê? 100 quilos cada lado. O juiz vai conseguir saber o peso que o cara está fazendo. Entendeu? Então, assim, a primeira é virada para dentro e o resto virado para fora. Porque fica mais fácil de você contabilizar toda a carga na hora do movimento. Quatro pratos. Olha. Às vezes a galera olha para os pratos e fala, ah, só tá 3, tá certo. São 4 anilhas. Sabe o que motiva? Ó, tem o cara do lado, melhor atleta brasileiro que tá ali. Ainda tem o F, 7 vezes campeão do Olímpia na frente. Cada vez que eu for para cada repetição, eu vou olhar para isso aqui. Vou saber que eu tô a pisar o terreno dos campeões.
questão que o Rudy até brincou, falou que eu tava na desvantagem, porque eu sou alto, é questão dessa alavanca. Pra mim, que sou uma pessoa muito mais alta que o Rudy, longilíneo, o movimento é muito mais difícil pra mim. Pro Rudy, acaba ficando mais fácil, porque é mais curto. Rápido, exatamente. Né? O movimento, vamos supor, pra eu tirar a barra do chão e terminar o movimento, eu tenho que andar, vamos supor, 100 metros. Pro Rudy, são 70 metros. Entendeu? E é a mesma carga. Então, as pessoas altas têm um pouco de dificuldade no deadlift. Porém, eu sempre trabalhei meus defeitos no deadlift, por eu ser alto. Sempre trabalhei em déficit. Quando eu falo déficit, a gente coloca uma placa. Eu posso fazer o déficit para... Se você não consegue melhorar a sua saída do deadlift, esse é um exercício que você pode fazer. Você coloca uma placa e você sai de cima. Você aumenta a amplitude do movimento, o que fica mais difícil de você tirar ali. Você tirar ele do chão. Então você vai trabalhando seus defeitos passo a passo para você ir melhorando cada vez mais. É bom fazer isso. Dá um choque, senão o corpo acostuma a fazer sempre a mesma máquina. Acaba por cair numa rotina. Acaba caindo numa rotina, o corpo deixa de queimar ou deixa de acelerar o metabolismo. Então é bom atacar dessa forma. Mudar de máquina, dar estímulos diferentes, até choque diferente. Por que você vê bodybuilders assim, tipo, super heavyweight fazendo bike? Ah, alguns fazem. Eu não gosto muito porque passa a perna. Mas esse banco aqui é gostoso, é de boa. E eu tô... Quando eu faço uma hora assim, eu faço 30 minutos de bike, 30 minutos de esteira, pra intercalar quando você fica uma hora na esteira, mano, é chato, velho. E aí, como no último treino de perna eu senti uma fisgadinha na perna, eu preferi não fazer escada, porque escada força bastante. Mas eu vim aqui fazer uma bikezinha que já dá uma estimulada no quadríceps também e acelera a recuperação. Ó, lembrando que essas quatro placas aqui, só de anilha já tem 200 quilos. Quatro anilhas, cada lado de 25 quilos. Mais 20 quilos a barra. Agora a brincadeira começou. Vamos para 3 reps? Bora lá. Firme, hein? Começa aqui, vamos começar as quatro. Vamos. E... um. Bora, Rui. Foi, começou? Foi bom. O corpo tela entra preta. Numa adrenalina. Tela preta. Depois você volta ao normal. Deadlift? É. Quando... Minha carga máxima de deadlift eu fiz com 310 quilos. Para duas repetições. Quando eu fiz os 310 quilos, chegou a estourar um vasinho meu no meu olho. Meu olho ficou vermelho. E quando eu terminei também, esse twin que a gente fala, ficou vendo as estrelinhas ali. É que assim... Porque não foi nem questão de força, não foi... Viu que a minha explosão foi muito boa, rápida, mas eu sabia assim, mais uma e o corpo não vai aceitar. É naquele momento que você dá o apagão. Então antes de dar o apagão, ok, é essa aqui. No Brasil também a gente fala como frouxo. Frouxo tava dando 220 quilos. Já dá mais. Deixa só pra não dar o twiddle também aqui, ó. Isso é uma coisa que a gente tá brincando aqui, mas é para as pessoas tomarem cuidado. Porque isso aqui é uma carga que o Rudy fez tranquilamente, mas ele sentiu isso. E é normal. O que ele fez? Ele parou. Tá? Ele não é. Ele poderia continuar, conseguiria, mas e se dá algum problema? Entendeu? Continuar pra quê? Pra fazer um vídeo bonito? Não, então a gente precisa também saber a hora de enfiar o pé e a hora de tirar o pé e se cuidar. Galera, para vocês entenderem, nós estamos de viagem, muito trabalho, muita correria, mas mesmo assim já começamos a apertar. É uma competição saudável, mas é sério. Exato. É sério. E assim, mesmo sendo sério, eu quero o sucesso desse cara aqui. Exato. Então eu vou torcer por ele, mas eu quero ganhar. Eu quero ganhar, quero vencer. Exatamente. Mas aqui quero o máximo dele, quero o máximo de segurança, quero o sucesso dele. Então aqui a gente vai torcer um por outro, mas eu querendo ganhar, eu querendo ganhar. É, a gente tem que passar isso para vocês com uma... A gente quer mostrar que é uma competição saudável.
igual o Rude. Ele conseguiu fazer aqui com o peso, tranquilo. Sentiu, para. Não vou ficar incentivando ele, sabendo que ele pode se machucar. Entendeu? A gente aqui é uma competição saudável. Ele fala que quer que quer meu bem e eu quero o bem dele. Só que hoje eu vou arrancar a cabeça dele e vou colocar ali, ó. Vou arrancar a cabeça dele. Ele começa em cima, Rude. Isso. Ô dona, não quero Miguel aqui, desculpinha que vai ser papai. Ô cavalinho, você de zero cargo, não quero desculpa. O Rude Boy hoje não deu Miguel. Olha aí. Olha aí. Quero ver vocês aqui. Quero ver vir fazer acontecer dessa vez agora. O Boy chegou no 220, 3 eu, 3 ele. Ele fez uma ali, mas ele falou: eu vou fazer 3 e fez. Fiz ou não fiz? Não correr. Bora, tá aí registrado. Vamos! Mano, faz 20 minutos que eu terminei o card de uma hora, ou seja, uma hora e 20 que eu tô aqui. Esse cara tá ali, hein? Que jeito que eu vou crescer aqui? Vambora! Oh! Já era, hein, fi? Já era? Já foi? Desafiou, tio? O Rude fez ou não? Não, ainda não. Rude. O Rafa ia fazer... Quanto tempo de card você ia fazer? Uma hora, filho. Já fez. Já passou 20 minutos que eu fiz uma hora. Rafa me salvou, mano. Rude, vambora? Vambora. No mercado. Vamos no mercado. Bora. Ó, você foi salvo pelo gongo, viu? Você foi salvo pelo gongo. Claro que você tá também, rapaz. Claro que você tá. Pera. Tem um espetáculo, o cara tem. Ele não fez, tio? Ele não fez? Não, mas. Pera aí, meu. Porra. Tá me devendo um erro, cara. Vai sair caro. Não, eu tô precisado do tempo. Tem que. Me preparar, você já. Porra. Acho que foi bom. Tá, fica bom, né? Pincher. Salve aí, tio. Salve o rolê, Rui. Vai pagar um erro pra mim. Cheesecake Factory. Mas galera, vocês curtiram esse desafio? Deixem nos comentários o que vocês querem ver. Não dê migué dessa vez. Começou, pelo menos. Ele. É que esse cachorrinho, na hora que abriu, ó, o portão pelo menos foi pra cima. Não morreu, foi pra cima. Pô, agora eu faço deadlift há vários anos. 220. Dá pra fazer mais uns 10, 230, 240, acredito. O Vitor, pô, tem que respeitar o pai, mas não vai ficar por aqui. Só o começo do desafio, ainda quero Donaire, Brandão e Orson. Brandão, eu sou o árbitro só. Não, ok. Off-season, vou chamar o Brandão aí. Não, off-season não. Mas não vai ficar por aqui, não. Acabamos o desafio. É só treino, ó. I'm ready. Vamos fechar o overall gym. Peça competição. Vamos fazer um sorteio. Pra trazer uma galera. Fazer live. Tem que fazer uma coisa assim bem dinâmica. Se vocês curtirem essa ideia, pergunta aí pro Brandão, pro Capialo. O que vocês querem essa dinâmica? Comenta aí o que vocês querem pra esse desafio pra eu arrancar a cabeça do príncipe de Cabo Verde. Onde vocês querem um evento? A gente poderia fazer um evento com vários prêmios também pra galera que for assistir. Vários sorteios pra galera. Boa. E aí eu já pego a sua cabeça e já tiro e jogou pra galera também lá. Faixa azul, mano. Aí os caras fazem terra aqui com 300 quilos e não se machuca. Mas foi uma besteira dessa e rompe quadríceps. Vamos pro mercado, tio. Vamos pro mercado, isso aqui vai dar merda. Sabor sempre do zero. Como? Mas aí você pesa antes ou depois? O iogurte contém açúcar, sem lactose.